moda me faz sofrer. Alô, galera de Pedro Leopoldo, aqui quem fala é a Mayara. Aqui é a Maraísa. Dia 9 de junho estaremos aí pro Pedro Leopoldo Rodeio Show, hein? E a gente vai cantar assim, ó. Sabe o que você tem? Tem sorte que você beija bem. Você acorda a bomba que eu aprendi a andar. Sabe o que você tem? Tem sorte que você beija bem. Só me deixa ir porque sabe que eu vou voltar. Pedro Leopoldo Rodeio Show, conectando emoções. Um beijo, minha gente. Beijo.